lightning, very, very frightening me. Galileo, Galileo, lo Figaro Magnifico. I'm just a poor boy, nobody loves me. He is just a poor boy from a poor family, sparing his life from this monstrous thing. Easy come, easy go, do you lazy go? This feel like, no, you wanna let you go, let me go. This feel like, you wanna let you go, let me go. This feel like, you wanna let you go, let me go. Let me go, let me go, let me go, let me go. Oh, go, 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 go. Oh, mamma mia, let me go. Beelzebub as a devil for it said from me. So you think you can stop being a spit my eye? So you think you can love me and leave me to die? Oh baby, can you dance to me baby? Just gotta get out, just gotta get right out of here. Já já vê se pela. Nothing really matters, anyone can see. Nothing really matters, nothing really matters to me. Good time, I love your life. And the world, turning inside out, yeah. Rolling around in ecstasy, so don't stop me. Tô muito desolvido, mas ainda escuta a voz angelical. Traveling at the speed of light, I wanna make a supersonic fan of you. Don't stop me now, I'm having such a good time. I'm having a ball, don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me. Having a good time. I'm still having a good time, I don't wanna stop at all. Woo! Com esse faz o que quer de mim, dominar o meu coração. Eu fico sem saber o que fazer. Quero te deixar, você não quer. Não, né? Ah, é muita ganância. Não me ajude a segurar. Nick Nix. Ai, eu tô de clipe que eu não tô com esse negócio. Eu já tô gravando isso aqui faz 10 minutos. Eu vou editar e postar no YouTube. Olha essa partida! Nick jogando o som de cheia de mania. E teu médico careca, gigante, como é que eu vou gravar essa merda? Gravou? Tô gravando! Você fecha a porta. Cara, simplesmente ele jogando o som de cheia de mania. Essa barra quer gostar de você, então me ajude a segurar. Essa barra quer gostar de você. Sei. Mano, o cara me abriu dando dois HS.
Ah, vai tomar no cu, velho. Esses caras estão todos no Mundial. Olha essa porra. No Ártico, velho. Tudo no Ártico. Acaba o Ártico, bom. Se vai te foder. Mas se ele te merecesse, não estaria aqui. Não, não, não. Olha, olha minha terra. Magoada, tá com medo de sofrer. Se me der uma chance, não vai se arrepender. Não, não, não. Tá vendo aquela lua que brilha lá no céu? Se você eu vou só aguardar. Lembre que o dela e vem para o seu. Vou mostrar o tempo que bebeu. Que coisa louca, eu já sabia. Enquanto eu me arrumava, algo me dizia: você vai encontrar alguém que vai mudar a sua vida inteira, da noite pro dia. Aquela lua que brilha lá no céu. Se você me pedir, eu vou lá só pra buscar. É dela, nem se compara o seu. Você é louco, velho. Por que que o Exalta Samba faz pagode, cara? Não sei. Melhor focar na foto. Você vai encontrar alguém que vai mudar a sua vida inteira, da noite pro dia. Que que tu tá com... Eu sei, meu. Tô com som pro lado. Eu tava quieto, o cabelo bem cortado, perfume exalando. Daquele jeito que eu sei que você gosta, mas eu te ele, falo, tipo. Você nem deu resposta, não. Você deve estar pensando em outro alguém, mas se ele te merecesse, não estaria. Eu tô marcando aqui, velho. Ou talvez você não queira. Ah, vá se fuder, velho. Uma chance não vai se arrepender. Porra, velho, eu tava com trem de vida. Naquela lua que brilha lá no céu. Porque a gente só ganhou só um round, velho. A gente é bom. Se bem que o brilho dela nem se compara ao seu. Deixa eu te dar um beijo, vou mostrar o tempo que bebeu. Coisa louca, eu já sabia. Enquanto eu me arrumava, algo me dizia: você vai encontrar alguém que vai mudar a sua vida inteira, da noite pro dia. Oh, vamos virar esse joguinho, hein? Virar esse joguinho. Você me pediu, eu vou te ajudar pra encontrar. Tá doido. Deixa eu te dar um beijo, vou mostrar o tempo que bebeu. Que coisa louca, eu já sabia. Enquanto eu me arrumava, algo me dizia: você vai encontrar alguém que vai mudar a sua vida inteira, da noite pro dia. Ah, vai se fuder. Tem um aí atrás e o outro do ferro. Duto. Cala a boca. Eu achei que eu que tava se quase. Isso. Abra sua mente. Quem também é gente. Baiano falou gente. E come vatapá. Vatapá? O que é vatapá? Cara, esse cara aí tomou um tapa, porque ele tomou nocaute na vida real, velho. Acho que ele desmaiou. Depois dessa. Pô, aí não, né, cara? Porra. O Nix acabou de salvar você, eu matar o Mate Louco. Eu vou printar isso, eu vou clipar isso.